캄캄한다면 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데. Yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 왕과 Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Já estou na labuta de hoje. Acho que é labuta que fala. Eu já saí, já cheguei, já arrumei algumas coisas aqui em casa. Fui lá no Walmart, porque eu queria comprar uma tinta para pintar uma mesinha que eu vou mostrar ali para vocês lá do meu quarto. E comprei algumas coisinhas e vou mostrar para vocês, tá bom? Walmart, gente, ó, especialmente para buscar essa tinta aqui, esse spray, que eu vou pintar uma mesinha parecida com essa aqui, que fica lá no meu quarto, que ela é preta. Eu não vou lixar nem nada a mesinha, só vou passar esse spray, ele é semi-gloss. Vamos ver se vai ficar bom, né? Aí eu já comprei isso aqui, ó, pra mim pôr as roupas das meninas lá no banheiro que fica no chão. Paguei, eu acho que foi 4 e alguma coisa nele. Ó, o spray, esse suco de maracujá, que a Lorena quis. Comprei esses copinhos aqui, ó, que tava por 50 centavos cada um. Eu comprei eles porque aqui em casa tá cheio de copo de personagem. Eu tô de saco cheio desses copos, cada um de um jeito. Então eu quero assim, aqueles outros eu vou dar embora. Comprei isso aqui pra pôr lá no meu banheiro. Essas duas cestinhas aqui, ó, que elas estavam por R$1,86 as duas. Comprei um pão integral. Já vou explicar o porquê desse pão integral. Um requeijão, que é uma delícia, gente, do Walmart. Gente, ele custa super baratinho. Que eu não vou lembrar o preço agora. Mas é porque no mercado brasileiro, o requeijão brasileiro é um absurdo. Então eu comprei esse aqui, que o pote é bem maior. Eu comprei essa extensão pra mim pôr lá no meu quarto, porque eu tenho que ligar algumas coisas lá. E eu tô sem, a cama fica bem em cima da tomada. E a extensão que eu tenho aqui, que liga aqui assim, ela não é achatadinha desse jeito aqui, ó. Então, acontece que quando empurra a cama, amaceta o fio. Aí eu tenho medo de dar algum curto, né, de ficar amassando o fio. Esse creme pra Vitória, que ela tem que passar creme. Antes eu tinha um outro que eu não lembrava o nome que eu usava nela, porque senão a dermatite dela ataca. E hoje em dia qualquer tipo de creme, ela tem que só ficar com a pele hidratada. Tem que ser um creme mais ou menos também. Se for um creme, tipo, que não deixa a pele um pouco hidratada, acaba que ela tem as coceiras delas da dermatite. Mas esse creme aqui foi muito bom e ele custa super baratinho. É R$3,98 esse potão aqui, ó, de quase 1 litro de creme, gente. E tudo isso aqui eu gastei, acho que foi $25. Eu tô sem a notinha, não sei onde eu pus. Tá aqui, ó, gastei 25 não, gente, deu 32, ó. Achei que foi 25. Você vê, ó, 50, 50, 1 e pouco, 5 e pouco. Quando vê no contar dos ovos, ó, $32,77, ó. Aqueles copinhos, ó, 50 centavos. E cadê aqui? 1,88 foi esse aqui, ó. Esse negocinho aqui, ó, que eu falei pra vocês. E é isso aí, gente. O spray, cadê? Pra mim ver se tem um preço aqui. Ah, aqui, ó, spray. R$3,96, ó. Aí, é isso aí. Aí eu vou almoçar agora e vou mostrar pra vocês a mesinha que eu vou lá pintar e conversar um pouquinho com vocês. Gente, ontem, hoje é 28, 27. Ontem foi 27, segunda-feira, eu tive minha consulta pré-natal. Minha consulta pré-natal, gente, foi cancelada 3 vezes esse mês. Era pra mim dia 6 de julho, e aí foi cancelada. Depois eles marcaram mais 2 vezes e cancelaram. Então, na quarta vez que eles marcaram, eu consegui ir. Eles marcavam uma consulta por semana e eu não ia em nenhuma, porque eles desmarcavam. No entanto, quando eu cheguei lá na consulta, a médica pediu assim: ai, procure não ficar faltando nas consultas, porque é muito importante e tal. Aí eu falei, eu não faltei.
É, eles que desmarcaram a consulta por várias vezes. Aí tava lá falando que a médica estava doente, alguma coisa assim, que eu entendi. E, mas enfim, fui lá ontem, graças a Deus tá tudo bem com o bebê, tá comigo também, tá tudo bem. Teve uma mudança, eu fiz a ultrassom morfológica, né? E aí o meu parto estava previsto pro dia 6 de novembro, que ia dar 40 semanas. Como eu vou fazer cesárea, porque eu quero operar, então eu iria fazer com 38 semanas ou 39. Então isso daria entre a semana de entre a penúltima e última semana de outubro, né? E agora mudou. Pela ultrassom que fizeram lá, eu estaria de 25 semanas, mas eu estou de 27 semanas. Então o meu parto vai dar dia 27 de outubro, vai dar 40 semanas. Então, entre a semana do dia 15 ali e a semana do dia 20, ela vai marcar meu parto. Porém, a partir do dia 6 de outubro, ele já pode nascer, quando eu completo 37 semanas. Então, tem duas semanas aí a mais que eu não estava contando, né? Então, eu estou de 27 semanas, mas tá tudo bem. E aí, ontem eu fiz o exame da glicemia, acho que fala, aquele que toma um líquido. No Brasil, a gente esperava 12 horas de jejum, fazia de manhã, tomava um suco com açúcar doce pra caçamba. Lá, pelo menos na minha cidade era assim, tem outros lugares que eu vejo que dão glicose, alguma coisa assim. Lá eu comprava um suco de laranja natural de manhã, 500 ml, e um açúcar que eu comprava numa... eu esqueci o nome do açúcar, mas eu pagava na época mal caro, acho que era em torno de R$50 o açúcar. E eles enchiam aquele pote lá, aquele suco de açúcar, e eu tomava aquilo de uma vez. E aí depois eu colhia 3 vezes o sangue. Aqui não. Aqui eles dão um potinho assim de suco bem doce, mas não é ruim. E aí eu tinha que tomar aquele suco lá em 2 minutos. E a partir daquele, a partir do momento que eu tomasse tudo, ela ia marcar o horário. 1 hora depois ela ia colher meu sangue. Aí eu fiz isso, eu tinha minha consulta, era 3h45. Quando foi 4h02 eu tomei, 5h02 eu colhi o sangue. 5 tubos de sangue. Foi bem rapidinho. Então, assim, achei bem prático aqui o jeito que eles fazem. E se der alguma alteração, alguma coisa, eles vão me ligar. Fiz exame de urina também, que toda vez que a gente vai e faz exame de urina, foi também, não teve nada, deu nenhum tipo de alteração, infecção nem nada, graças a Deus. E aí, escutei o coraçãozinho do bebê, ele tá se movendo bastante. E ela falou assim que eu já engordei 20 libras, que dá quase 10 quilos, gente. Então ela falou assim que é pra mim fechar a boca, a forma me cuidar, porque ainda tem algumas semanas ainda pela frente e que eu tenho que evitar carboidratos, ela falou. Então, eu comprei esse pão integral aqui, mas eu nem sei se ajuda, gente, porque eu não sei desse negócio de dieta não, meu povo. Eu vou diminuir o que eu tô comendo, né? Porque até então, no começo, eu não comia nada. Mas agora eu tô comendo igual uma draga. Enfim, gente, então... é por isso que eu comprei esse pão integral aqui. Eu vou dar uma mudada aqui na minha alimentação. Porque nessa gestação, gente, uma coisa que eu não sou de comer é besteira. E nessa gestação eu estou comendo muita besteira. Nunca fui fã de chocolate, agora eu como chocolate igual uma louca. Nunca fui fã de ficar comendo coisa doce, agora eu quero coisa doce. Eu termino de comer, eu falava tanto pro meu marido que ele terminava de comer, ele já ia buscar alguma coisa doce, nem que fosse uma bolacha recheada depois da comida. E agora eu tô igual ele. Mas eu vou me cuidar agora, né, dar uma segurada, porque agora é os meses aí que, pela frente, é os meses que mais engordam, ainda mais que o bebê vai pegar peso. Eu estou de 27 semanas, então eu tô de... praticamente não, eu estou de 7 meses no último trimestre da gestação. Graças a Deus, não vejo a hora de completar 37 pra esse bebê nascer. Nossa, você... E eu também, gente, tomei uma vacina aqui ontem, de coqueluche. Coqueluche, alguma coisa assim. Eu não lembro se eu tomei essa vacina no Brasil. Eu lembro que eu tomei de tétano, não, filha, de tétano e de hepatite, mas de coqueluche eu não lembro. Me deixe saber se aí no Brasil, quando a gente tá gestante, a gente toma essa vacina de coqueluche também. Eu não sei te dizer.
Eu não lembro se eu tomei nas minhas duas gestações. E aí, ela é bem dolorida. E eu tava lendo que é uma vacina pra já dando imunidade pro bebê nos primeiros meses, porque ele não toma vacina. No caso, aqui nos Estados Unidos, tá? Pelo menos na Flórida, não sei se é em todos os estados, porque aqui cada estado é de um jeito. Mas, é só isso. Tá tudo certo, graças a Deus, tudo bem. Último vídeo aí eu mostrei pra vocês que eu comprei a cômoda, né? Vou almoçar e vou lá pintar essa mesa logo pra mim ficar livre, porque eu achei que o quarto ficou muito escuro. Mas depois eu mostro lá pra vocês, tá bom, gente? Pessoal, coloquei a extensão lá, ó, tá vendo? Aí agora ela não tá dobrada, tá colocada certinho. E o colchão não vai precisar relar nela e vai ficar dobrada, sabe? Porque é perigoso. Então, aí eu coloquei meu carregador ali, porque infelizmente a cômoda não coube lá. Então eu tive que pôr aqui a cômoda. E a cômoda eu comprei dessa cor. Não tinha quase nada de cômoda, assim, tipo, as cores tava muito em falta lá na IKEA. E a previsão de chegada de mercadoria, que é previsão, não é nem certeza, iria ser só pra depois do dia 17 de agosto. Então eu peguei essa mesmo. Não vai ser uma coisa que vai ficar o tempo todo no meu quarto. Coloquei ali, né, a cômoda. E aqui vai ficar o berço. Eu vou comprar outra extensão pra pôr lá, porque eu quero empurrar esse berço um pouco mais pra lá. Eu vou aquela tomada ali, ó, eu vou anular ela e vou deixar aqui pro berço ficar pra lá. E essa mesinha aqui eu vou pintar ela de branca. Aí tem outra lá. E aqui, isso aqui eu já falei pra vocês que eu vou tirar, né? Aqui ficou a TV. Eu gosto muito dessas caixas que tá aqui, mas elas estão um pouco velhinhas. Mas eu não vou mexer com isso agora, a gente tem muita coisa pra gastar, vai ficar desse jeito mesmo. Só vou arrumar a mesinha ali que é baratinho, paguei 13 e pouco no spray. E o berço mais pra lá. E tá ótimo, gente. Não vou ficar mexendo porque não é uma coisa que é pra sempre. Então depois mais pra frente eu mexo com isso. Terminei, meu povo. Depois de pintar a mesa, meu celular, uma parte dos dedos. Acho que eu devo ter pintado até o carro dos vizinhos. Ó, eu vou aproveitar que tá aqui fora secando. Vou varrer o quintal aqui agora. Eu acho que isso aqui, gente, daria pra pintar duas mesinhas, sabe? Dessa minha aqui, porque eu tenho duas, né? Mas como eu não sou uma pessoa profissional, quem mexer com pintura aí pode me dizer se um spray desse aqui, de 340 gramas, ó, eu pintaria duas mesinhas dessas. Ou eu estou certa com uma. Mas foi o que deu pra pintar. Sobrou bem pouquinho ali, que depois eu vou ver se ficou alguma falha, sabe? Algum lugar sem pintar. Principalmente em cima, não sei, parece que tá, mas tô com medo de colocar mais e daí ficar escorrer a tinta. Então eu vou deixar assim e daqui a pouco eu coloco lá dentro e mostro pra vocês. Essa mesinha aqui, gente, na IKEA, ela custa R$9,99, branca, preta e tem uma outra cor que eu não lembro. Mas a maioria lá é preta e branca. Eu tenho duas. Aí o spray custou menos de 4 dólares. Então eu acho que vale mais a pena eu comprar o spray pintado que comprar a mesinha branca. Porque se ficar do jeito que eu pintei aqui, eu achei excelente, entendeu? Então é por isso que eu não comprei. Eu pensei em doar as mesinhas ou vendê-las por 5 dólares cada uma. Mas aí eu não quis não, resolvi pintar, porque eu achei que ia ficar melhor.
Então, vamos ver depois o resultado final. E aqui, gente, eu comprei papel contact que eu vou colocar aqui em cima, sabe? Pra não riscar. Mas é porque eu vou pôr, porque vai sobrar da onde eu vou pôr da cômoda. Porque aqui em cima é fosco, aí eu não quero que risca, sabe? Como vai ter um movimento lá sempre, eu tomo cuidado. Mas às vezes meu marido vai mexer, ou até mesmo eu, na noite. Então, acaba riscando, eu não quero. Então, eu vou colocar papel contact aqui em cima, transparente. Aí eu já vou colocar, que vai sobrar, eu vou colocar aqui em cima. Ó quem tá me ajudando, gente, a guardar as roupas dela. Tô lá organizando. Parece muito grande essa mesa, calcinha dela. Olha lá, pessoal, minha mesinha ficou ali no canto. Aí amanhã que chegar o plástico, eu vou colocar ali pra não riscar, sabe? Porque eu vou pôr aqui também, ó, na cômoda. Porque eu tô com medo de riscar aqui em cima. E agora eu vou pôr os quadrinhos ali. Pessoal, chegou a caixa aqui da Amazon pra mim, dos papel contact, que eu falei pra vocês que eu ia pôr na cômoda, né? E vou abrir aqui agora e já vou tentar fazer, né? Não sei se eu vou conseguir sozinha, porque eu acho que eu consigo, né? Não sei. Eu vou abrir aqui. E daí eu mostro pra vocês depois, tá? Olha, eu pedi dois e eu achei que ia ser pequeno, mas é enorme, gente. Ele tem... Porque aqui tá 18 incha por 20 feet. E que ele dá 45,72 centímetros vezes 6 metros. Então, ele é bem grande. E, gente, vocês não acreditam. R$5,99 esse rolo gigante. Muito barato, né? Eu lembro que era absurdo que eu pagava no Brasil que eu fazia adesivo com ele. Nossa, amei. Ótima compra. Agora eu vou colar na minha cômoda e na minha mesinha ainda vai sobrar ainda. Gente, vou mostrar pra vocês que eu terminei, mas não vai dar pra ver muita coisa, ó. Mas aqui vocês já conseguem ver, ó, tá vendo? Vou passar o dedo, ó. Tá vendo? Aqui ainda eu tenho que apertar bastante pra poder fixar bem, tá vendo? Mas eu já cansei, já. É, essa mesinha aqui foi a mais fácil, rapidinho eu coloquei. Não sei se é por causa da fixação ou se é porque... É, tem que, é esse aqui, ó, tem que ficar totalmente esse branco, é bom, ó, tá vendo? Pra fixar bem. Mas eu vou deixar assim mesmo, depois eu vou passando a mão, vou alisando. Então ficou assim. Aqui também, ó, que foi o mais difícil, porque dava pra ver bem os detalhes. Ó, eu acho que isso aqui é bolha, deixa eu ver. É, ó. Quem fez isso? Tá vendo? Ó, ó. Quem fez isso? Tá vendo? Aí já sai, ó. Mas, gente, ficou perfeito. Achei que ficou ótimo. Eu gostei porque é só aqui que dá um trabalhinho pra mim, que a lerda aqui começou bem da pontinha. A pontinha era toda craqueladinha.
Aí eu tive que fazer uma segunda camadinha, ó. Tá vendo? Só na beirinha aqui, ó. Ó, isso aqui é uma bolha, ó. Olha lá. Mas assim, só de longe dá pra ver, de perto. De longe tá very good. Muito bom. Tá ótimo. Aqui não. Aí eu enrolo. Ó, cadê? É isso aqui? É. Ó, ainda tem muita coisa ainda que sobrou. Aqui é recorte. Por causa dos acabamentos, ó, que ele não dava o tamanho, sabe, da mesa. Que nem aqui sobrou uns 5 dedos. Aí eu tive que fazer, ó. Aqui já dá pra ver o recorte, ó. E ficou assim. Aqui, gente, ó, a Lorena já tá mostrando. É as divisórias que eu falei pra vocês que eu comprei lá na IKEA no vídeo passado. Pera aí, filha, dá licença pra mim abrir bem a gaveta. Ó. Aí vieram 6. Veio 2 dessa grandona. 2 dessa pequenininha aqui. E 2 assim, ó. Aí ali tá uns sapatinhos. Um, né, sapatinho, um de crochê e um normalzinho. Aí aqui tem uns 2 babador. Aqui é paninho. Esse aqui, gente, eles costumam dar banho nas crianças com esses paninhos aqui, ó. Porque quando o bebê nasce, ele não toma banho não, tá, gente? Que é só toma banho depois, que é pra permanecer aquele verniz que quando ele nasce. E aí, gente, eu não sabia, fui aprendendo, né? E aí, mas eu vou usar com pano de boca, porque ele é bem maciozinho, não vai machucar a boquinha dele. E eu também vou comprar alguns na Amazon, que é tipo fralda cremer, sabe? Umas fraldas de algodão, 100% algodão, acho que fala, né? E ainda vou arrumar. E aqui, ó, é meia, que tem, luvinha, só tenho 4 pares de luvas, gente, preciso comprar mais. Toca ele tem bastante, ó. Bastante toquinha. Olha. E essa aqui é de um conjuntinho. Essa também. Essa também é. Essa aqui, essa aqui, essa aqui, essa aqui. Essa e mais essa. E mais essa é de... que eu comprei juntas. E essa aqui eu acho que é de um conjuntinho. De um macacão, eu acho. Aí aqui eu coloquei os potes, lembra que eu comprei? Agora eu vou por aqui. Gente, é outra sensação, sabia? Agora, porque aqui era áspero. E aí eu tinha certeza que se eu não colocar esse papel contact aqui em cima, ele ia riscar. Eu tenho certeza, sabe? E aí aqui, ó, as bolsinhas de... ai, como que fala? É que eu não consigo abrir com a mão só. De tesourinha, essas coisas de... pra higienização. Pomada, aqui tem uma madeira, aqui tem uma chupeta e aqui as coisinhas que eu comprei, as primeiras coisinhas que eu comprei pra ele. Isso aqui que chegou do Brasil pra mim, que eu fiz um vídeo aqui mostrando pra vocês também, ó. Aí aqui tem lenço umedecido, aqui tem uns negocinhos que é de pôr roupa, que é um brinquedinho que ele ganhou, ó, primeiro brinquedinho dele, que eu ganhei de uma amiga. Isso aqui eu também ganhei de uma doação, ó. Lacradinho. As minhas filhas teve isso aqui e não usou, não. Vamos ver se ele vai usar. E é isso aí, gente. Eu não arrumei ainda nada. É, aqui tem as roupas, ó. Eu só joguei aqui dentro. Porque, gente, não adianta eu dobrar e nada. Arrumar porque eu vou ter que lavar tudo isso aqui. Aqui também, ó. Mais roupa, lençol. Ai, um monte de bagulheira, gente, ó. Cueiro, toalha, as fraldas que eu falei pra vocês, ó. E aí, ainda vou lavar. E aí, os quadrinhos ontem... olha a minha cama, gente, que zona. Os quadrinhos ontem, gente, ó. Deixa eu mostrar ali pra vocês, deixa eu dar um zoom aqui. Olha lá, que o marido colocou ontem pra mim. Ó, ficou... o que vocês acham? Ficou legal, né? Eu achei que ficou muito alto do berço, sabe? Mas tá bom. E aqui ainda tem a banheira dele, ó. Vem com isso aqui pra tomar banho. Aqui é o ursinho dele, que tá usando um lacinho rosa. Foi a Lorena que colocou. Toma seu lacinho. A bolsa dele. Gente, não sei se deu pra ouvir, mas é caiu uma chuva. Olha o vento lá. Começou a chover, ó.
Mas é isso aí. Eu vou ficando por aqui, gente. Vou organizar essa bagunça, né? Colocar de volta as coisas no lugar. E conforme eu for mostrando pra vocês o que eu for organizando as cômodas, vieram me falar se eu vou fazer a mala de maternidade, se eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom, gente? Então eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Fala tchau! Tchau! Tchau, gente!